Rapaz do céu, a gente tá aqui faz, tipo... Pô, mas tá virando vlogueirinho, né? Fala aí. Ô, a gente já tá aqui faz quanto tempo? Porra, como... Ô, Thales, você não tem nada pra... Escuta. Ah, o Thales tá batendo uma ali. Caraca, Thales, hoje já é 1 de setembro, moleque. Olha o cara batendo punheta. Viu, Thales, tá batendo. Ô, guys, agora já são... Agora já são 5h50, calma. Agora já são 5h52. E aí agora a gente só vai esperar chegar umas 6h15. Cala a boca, cala a boca, cala a boca, cala a boca. Que susto, velho. Que arrombado, velho. O cara saiu da luta. O que ele disse? Ele disse que a professora já chegou. Nossa. Já são 5h53. Calma a boca. Não, mas não se cagou, para, mano. Se cagou, assim, no coração todo mundo. Nossa, vocês guardavam tudo que vocês pegaram no eu bolso. Eu também, eu já guardei, tá tudo aqui. Você guarda? Mas é daí que eu guardo, daí que eu guardo. Pô, o que que tem aqui? É cofre. Só cofre, caraca. Ele não tá pesquisando. O tamanho da... Ah, não, uma régua normal. Olha. Ah, pô, né? Régua normal isso aí, né? Régua de 50. O quê? É isso aí, tá? Ele tá de boa? Cuidado, hein? É só um gritinho. Não tem ninguém, mano. A gente vai sair daqui 6h15, tá? Tira flash. Tá porra, guys. A gente tá literalmente todo fodido aqui. A gente vai ver quantas horas que a gente vai poder sair. Eu fiz isso. É, depois a gente volta quando a gente tiver quase saindo, tá? Falou?